Aqui ainda tô cobrindo minha fogueira, porque eu não vou correr o risco dela ficar encharcada. Pegando os negócios aqui pra pintar, mas tá difícil. Aqui, mas vou mostrar a vocês aqui o que eu já fiz aqui, ó. Botei uma lona. Tô botando esse pedaço de zinco aqui, ó. Que é pra não voar e também proteger os pés da minha fogueira. Vou botar aqui também, ó, quando chove forte, pra não encharcar de baixo. Daqui a pouco eu mostro mais como é que tá ficando. Porque eu não tenho mais lona, não, mais plástico pra cobrir, não. Então eu vou ter que improvisar aqui com o que eu tenho. Eu vou botar isso aqui também, ó. Isso aqui é uma catec. Esse é o catec que vai vir pra cá. Vou botar em cima, pera aí. Pronto. Fogueira protegida. Ó. O lado, proteger os pés dela. Em cima também protegida. Também, ó. Não quero que a chuva molhe ela de jeito nenhum. Por isso eu fiz essa maracutaia toda. E agora esperar o dia, né? E acender. Fazer meu bastão de fogueira, de fogo.